Alô, gente, canal Nosso Brasil. Continua aqui no Véu das Noivas, Cachoeira Grande. Ó, olha lá atrás, ó. Eu tô na parte de cima. Tô na parte de cima. Esse para aí. Gente, não dá nem vontade mais de ir embora daqui, cara. Dá vontade de ficar por aqui mesmo. É uma coisa maravilhosa. E tem uns caras fazendo rapel, os caras fazem rapel, os caras descem lá de cima, ó. Lá de cima eles descem. Vem descendo. Tá bom? Esse vídeo aqui vocês vão ver no YouTube. Canal 1 Nosso Brasil. Véu das Noivas.